Galera, como vocês sabem, a gente está com. Deixa eu ver aqui. Temos o K50. Temos aqui diversas outras marcas. Via satélite. Já repassei para vocês algumas coisas. Mas como vocês sabem, a gente. Já falei para vocês sobre o K50. Vou tirar ele aqui do, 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 do lugar. É, tá na primeira atualização dele que é a atualização que ainda tem uma, uma imagem com as faixas toda pretinha, né? que é a atualização ainda de fábrica, que é a atualização base, que está funcionando muito bem, é a que eu recomendo para vocês. Mas como vocês sabem, é de costume aqui no nosso canal, a gente perguntar a vocês do canal qual é a próxima marca que vocês querem que a gente teste. Da Tingocha a gente sabe que nem toda hora roda liso, tem um momento que sempre dá uma travadinha depois estabiliza, mas está rodando melhor do que outras marcas. Mas eu gostaria de ouvir vocês aqui, galera. E eu vou botar uma lista de aparelhos aqui, três aparelhos para que você escolha um desses três, tá bom? Primeiro, o Dorsat ProDS. vai valer para o Vortex e para os demais, tá? O FX, FX Lite, todos esses daí, do jeito que ele tá funcionando, os outros vai funcionar também, tá? Se ele travar, os outros vai travar junto. Tem Atomics, aqui, e a terceira marca. Galera, é a x PlaySat, se vocês quiserem, tá? Ou se não, a TANIG Origin, uma dessas duas aqui que seja do servidor NSK. Então, a gente vai testar servidor NSK, servidor Superbox, as duas. Lembrando que, às vezes, a se roda melhor do que o DualSat, e do SAT às vezes, roda melhor do que a Atomic, Por mais que eles estejam no mesmo servidor, mas quando dá um problema geral no servidor, as duas caem. Então... Qual dessas vocês queriam que a gente deixasse aqui por uma semana ou três dias testando aqui para vocês? Vocês deixam nos comentários. O satélite que eu uso aqui, como vocês sabem, é o 63W. E vocês podem dizer, Leandro, é o 63 qualquer que você teste. Tá? É, eu não gosto de ficar testando o 63 e IKS ao mesmo tempo, tá? simultaneamente. Porque ou é um sistema ou é outro. Entendeu? Porque... Eu nunca, galera, gosto de trabalhar com os dois modos. É de mim mesmo. Eu gosto de trabalhar pelo menos no 63. Para ver como está se comportando. Porque se a gente ficar trabalhando com os dois modos. Vai rodar mais estável? Vai. É uma opção que vocês podem usar para vocês? Pode. É, vai ser mais estável. Porém. É, tem gente que não usa. Entendeu? E... Esses dois parâmetros, às vezes, galera... Possa ser que algumas marcas tenham conflito. Entendeu? É por isso que eu não recomendo usar esse modo simultâneo. Mas, aqui no canal, vocês são inscritos, vocês podem pedir aqui no nosso canal. Em relação a marcas de streaming, para não ficar testando aqui que nem um louco marcas, que não tem como testar o tempo inteiro, você e depois eu vou fazer, depois do via satélite, né? a gente vê o via streaming. Os via stream a gente vai falar... Mas você não vai deixar de falar, Leandro, né? os aparelhos via stream? Não, galera. Os aparelhos via stream a gente vai falar sim. Se tiver alguma coisa acontecendo no presente momento, vocês podem relatar sim pra gente, tá? Que a gente vai analisar. Para quem não sabe aqui, eu vou só refrescar a memória de vocês. Ou para quem é novato. Os aparelhos que a gente tem aqui de teste é... HTV. BTV, que já usa todo dia na sala. Minha esposa sempre me relata qualquer coisa. A gente tem HTV, a gente tem o BTV13. HTV7 e 8, tá? Vamos, vamos, vamos recapitular aqui, bem, bem tranquilo. Vamos lá, com calma, sem pressa, HTV 7 e 8. Tá? Temos os dois. DOSAT Pulse, BTV, tá? É... Redione, Redione Max, são as, as duas, são as mesmas coisas. Tá certo? Então a gente já tem contando 5. E a C6 com a no comum, mas bota aqui a Redione Max e Redione. Certo? Tem a Tânia Advanced. Que a gente tem para testar aqui para vocês. A Unity V S1 não precisa, porque os HTVs, quando estão travando com um canal trocado, também fica na Unity V S1. Então não, não conta. Entendeu? E temos aqui a TVA que eu não recomendo vocês usar E nem comprar. Até Remote. Tudo com A. Então, galera, temos aqui AlphaSat Play que eu já disse para vocês que eu não recomendaria. Certo? E temos esses aparelhos e mas. Já que a gente fala mais de sistema vstream a gente é bom dar uma folguinha para eles, né? E utilizar o sistema via satélite. Porém, eu vou testar também o HTV, eu vou tirar o Pulse e vou testar o HTV7. Então a gente vai estar trabalhando com duas marcas praticamente. Mas só que eu vou ser bem sincero para vocês. Quando eu utilizo o HTV, eu utilizo para conteúdos de filme. Eu não fico muito assistindo os canais dele, sabe? Eu já vou nos conteúdos de streaming. Que é de filme, de VOD. Eu já vou ali, eu tô assistindo, como vocês sabem, a saga de Dragon Ball. né? Então acabou a saga de Freeza, entrou a saga de Cell. Então eu tô assistindo ali. Entendeu? Eu até assisto pra ver se tá tudo organizadinho, entendeu? Tudo em uma qualidade de imagem excelente. Show de bola pra quem gosta de Dragon Ball. Eu até sinto muito, né? Sentimos muito, porque foi. A nossa infância, né? Dragon Ball foi a infância de quem aí curte, velho. E o o que o, o, o criador né, do, do, do jogo é, morreu, né? Essa semana, foi a semana passada. Lamentamos muito, né? Por isso, né? Fiquei muito triste, até falei na live ali a respeito disso. Então, assim, foi um desenho que marcou minha época. Você, eu tenho, muito, tenho certeza que muita gente gosta, a gente já gostava na época do Cavaleiro do Zodíaco, então, enquanto eu gostava de Dragon Ball, outros gostavam de Digimon. Então, cada um tem suas coisas. Eu mesmo curto assistir Dragon Ball. Entendeu? Então, galera, são esses aparelhos que eu vou testar. Mas eu gostaria de, ver os, é, de ter um comentário de vocês aqui no canal. Os comentários de vocês são muito importantes. Vocês deixam aqui o um comentário no canal. Leandro, testa a marca tal. A quantidade de pessoas que comentarem a marca. Só botar o nome da marca, galera. Aí eu vou marcando ali. Depois de 24 horas, eu vou ver ali a quantidade de resposta de vocês, tá certo? E vou simplesmente testar os via satélite. Lembrando que eu vou estar usando o HTV 7 também, tá? Em algum momento, posso testar os canais VIP? Posso, só basta vocês deixar aqui embaixo. Aproveitando, galera, eu vou abrir uma sessão. aqui embaixo. Vocês deixam se tem algum problema na linha HTV. Aí eu já também testo, beleza? Aí alguma coisa, se tiver, eu tenho como conversar com a galera desta Home. Se eles vão resolver, eu não sei. Mas pelo menos eu posso repassar para ele. E beleza? E lembrando também que a, a Rage TV está chegando aí, galera. Só estou esperando ela chegar. Beleza? Para a gente poder analisar ela. A boxezinha, tá? Então vamos esperar ela chegar para a gente analisar. Entendeu? É uma marca aí que está aberta a melhorias, a crítica. Nossas sugestões. E a gente está aqui também para ajudar o sistema alternativo. Beleza? Então é isso, galera. Conto com o comentário de vocês. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. É tudo nosso. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe. Valeu.